Salve, mano, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E eu quero falar pra vocês hoje um negócio muito legal. Se inscreva no canal. Então, mano, vocês, algum tempo atrás, vocês me desafiaram. E eu acabei deixando esse vídeo pra fazer depois. Peço perdão, o vídeo de hoje não vai ser um vídeo no celular, mas vai ter mais semana. Não vai ser um regenerado dos inscritos, mas vai ser algo muito foda que eu quero que você veja aí. Porque essa música vai ficar muito foda no final, porque eu já gravei. Já gravei depois de ter gravado o vídeo em si, isso que eu quero dizer. Ô, você já viu meu cachorro? Ele é um doido, mano, igual eu. Hoje eu tô no desafio, mano. Eu vou fazer uma música do zero. E, tipo, o beat e tudo, tá ligado? Só que eu tô com preguiça de fazer uma melodia, então eu vou roubar uma sample de guitarra. Nesse vídeo eu roubei, né, na verdade, eu não vou roubar, eu roubei já. Uma sample de guitarra aqui nesse beat maravilhoso que vocês estão vendo. Maravilhoso inteiro aí, mano. E fazer bateria por bateria, bass por bass, hatch por hatch aí, cada um sentido desse beat, eu decidi gravar uma voz. Vocês falaram que eu não sei fazer nada, e que vocês falaram que o Skihunt é melhor que eu, só porque ele faz vídeo assim. Mas vocês estão enganados, meu caro amigo, porque eu não sou de levar desaforo pra casa. Então hoje eu vou fazer um vídeo e eu vou mixar e vou mostrar pra vocês de verdade como mixar igual uma pessoa gringa, igual um produtor foda. Tô brincando, nada pessoal. Me exaltei aqui, mas vamos lá. Quer dizer, você já viu o processo e é isso. Vamos lá ver como é que ficou essa parte da voz. Então, mano, qual que é a minha opinião? Opinião não. O que eu quero fazer pra esse beat que eu tô pretendendo fazer, mano? Tô pretendendo fazer uma letra meio emo trap, emo rap, meio Juicy WRLD, tá ligado? Essas paradas meio distorção na voz e ah, taca ali pau. Mas eu não vou conseguir fazer isso, que minha voz não é tão boa pra isso. Então eu vou fazer uma letrinha aqui mais ou menos. Eu acho que tá travando pra caralho o computador, mano. Tô pensando em fazer, tô pensando, tipo, vou tentar primeiro fazer uma coisa em cima, né? Tipo, na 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 na, tá ligado? Na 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 na. Beleza, e com essa coisa que eu gravei, eu vou tentar fazer agora uma letra em cima desse negócio. Então, como é que eu faço isso? Eu escuto o que eu gravei e eu pego esse ritmo e vou tentando gravar uma letra em cima desse ritmo. Assim que eu acho um flow pra cada música que eu faço, entendeu? Eu não vou lá e faço uma letra, faço essas paradas de nananã, daí depois eu acho um nananã que fica legal, eu faço uma nananã transformando em letra que fica legal, igual o nananã que tá gravando, entendeu? Nananã, mas nananã. Eles falam você, mas tô nem aí. Eles falam você, mas tô nem aí. Coloca aqui, ó. Deixa pra lá minha nem aí. Deixa pra lá minha bitch. Deixa pra lá minha. Ah, tá. Ah, mas eu sei, não vou conseguir. Eles falam eu sei, mas tô nem aí. Deixa pra lá. Encaixar. Nananã lá pra mim. Deixa chegar naquela parte. Purple Pills no meu link. Era um double cup. O meu beat é uma beat. Ela me trai. Roubei essa do Krauk. Sou mais depressivo que cercando. Tô sertanejo. Meu beat é uma beat. Ela me trai. Sem sucesso. Meu ego já infla. Olha pra mim, look at me, girl. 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 Olha pra mim, look at me. Quero ver você tá no meu lugar. Você nunca vai fazer o que eu faço, muito menos se reclamar.
Aí não sei se vai ficar legal. Agora vamos partir para a graça. Olha esse dessa tem. Lembrando que eu gravei depois, tá? Tá em A menor. A menor. Lá menor. Yeah. Hey. Posso tentar, mas eu sei, não vou conseguir. Eles falam, eu sei, mas tô nem aí. Deixa pra lá, pra mim, beat, tanto faz. Tanto faz. Posso tentar, mas eu sei, não vou conseguir. Eles falam, mas tô nem aí. Deixa pra lá, pra mim tanto faz. Purple pills, Carolina, o meu double cup. Quero um double cup, quero um double cup. O meu beat é uma beat, ela me traz. Sem sucesso, meu ego já inflai. Purple pills, o meu lean. Eu cantei rato pra caralho. Sucesso, meu rei. Olha pra mim, look at me. Quero ver você no meu lugar. Você nunca vai fazer o que eu faço, muito menos sem reclamar. Vai pro peso no meu link, quero um double cup. O meu beat é uma beat, ela me trai. Sem sucesso, meu ego já infla. Yeah, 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 yeah. Oh. Acabou o som. E é isso, mano. Espero que tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, quero muito que você deixe seu like, porque esse vídeo deu um pouco de trabalho. Sim, deu trabalho pra caralho. Então, pô, me ajuda aí. De qualquer forma, vou ficar muito feliz. E é nóis. Até o próximo vídeo. E tchau.